Olá pessoal, estou aqui novamente. Estou trazendo aqui para vocês aqui várias falsas de Dogecoin. Mas antes, você tem que ter uma conta aqui na FalsePay, se você não tem, o link está na descrição. Criou a conta, vem para o Linked Addresses, coloca sua carteira de Doge, escolhe Doge, clique Link, o link aqui para baixo, sua carteira vai estar linkada, copia. Pronto, para fazer as falsas. Primeiro aqui. Essa aqui, ó, ela paga a cada hora, tá 0,25 com mais 0,05, dá 0,30 Doge por hora, se você fizer o bônus. Então você vem, clica aqui, Go to Bonus Page. Bônus. Faz o recapture. Opa. Pronto, clique continue. Espera aqui. E a link? Espera a contagem aqui. E a bonus. Pronto, ó. Get reward. Aí, ó, pagou 0,55. Ó. Muito bom, hein? Vamos lá. Aqui, dashboard. Aqui, ó. Ah, legal, né? Por hora. Agora não sei porque pagou 0,55, não. Porque ele fala 0,25. Ah. Aí pronto, a cada uma hora você vem pra cá. Coloca o seu endereço, eu tinha colocado o meu endereço, né? De Dogecoin e faz ela. Pra outra aqui. Refresh. Pronto, isso aqui. Paga 0,21 Doge por minuto, mas você só pode fazer 5 claims. Acho que são 6 que eu fiz uma. Mas é isso aí. O importante é fazer as claims, né? Não adianta aqui ter não ter número de claims e não ter saldo, né? É melhor fazer 5 claims todo dia, né? E vai somando de pouquinho em pouquinho nas falsas. Vamos lá, coloca sua carteira aqui. Login. Faz aqui o capture. Faz agora o antibot. Fica. Agora pede para visitar aqui o sponsors link. Clica. Faz o recapture. Pronto. Esperar aqui 5 segundos. Acontecer isso, fecha. Fecha. Skip ad. É, às vezes acontece isso.
E a link. Pronto, enviou. Vamos lá. Ok, 0,21. Vamos para a terceira. Essa aqui é aquela do cachorro e do gato, né? Bem simples. Já estou logado na minha carteira, né? Vamos lá. Cycling. Aqui é 0,08 a cada minuto. Aí, escolho cachorro. Deixa descer, pronto. Cachorro. Vamos lá. Escolho gato. O importante é somar as moedas, né? Às vezes tem falsa que paga bem mais, mas não tem fundo, então não adianta, né? Ele faz o capture. Vou deixar todos os links aí na descrição. Get Doge. Aqui. Pronto. Get Doge. Sucesso. Vamos lá. Refresh. Aqui. Pagou também. Então, um já fiz, duas já fiz. Três. Vamos aqui para a próxima. Essa aqui, ó. Paga 0,13 Doge cada 10 minutos. Lembrando que não topei meu endereço de Doge, porque eu já fiz todas elas antes para ver se estavam pagando. Todos pagaram. Então topei tudo de novo. Certo? Vamos lá. Claim Doge. Capture. Claim Doge. Pronto, só isso. Oh, mandou 0,3 Doge, mas não para falsipay, mandou para cá, para sua aqui, para sua account. Então você vai para cá, withdraw, tá aqui. Então vamos sacar lá, ó. Withdraw to falsipay. Só capture. Mas eu recapture. Pronto, withdraw. Ó, foi enviado. Vamos lá, dá o refresh. Aqui, ó. Certo? Próxima. Isso aqui. Ah, não, essa aqui. Tá aqui meu endereço. Cadê? Refresh. É, aqui eu já tinha feito dele para provar que é humano, eu já tinha feito já a primeira etapa dela. Mas essa falsa eu já fiz antes no canal, certo? Foi novo. Eu tinha feito a primeira etapa, provar que é humano, prova que você é humano aqui. Aí botei meu endereço aqui, pronto, vou fazer já terminar ela. É, paga 0,25 a cada minuto, tem como 15 a 16 clientes por dia. Pronto, faz bot. 3, 10, 9, 4. Se errar aqui, aperta o reset. Quer o word? Pronto, enviou. Vamos lá. Fresh. Aqui, ó. Vamos aqui para outra. Dá o refresh aqui. Pronto. Lembrando, eu botei minha carteira antes, tá? Por isso eu tô pegando a carteira. Claim Doge. Acontecer isso, volta. Pronto.
Vamos lá. Dá uma palavra captcha. Claim Doge. Pronto, que é igual aquela outra, né? Ó, a página é igual aquela outra. Ela vai mandar para sua conta aqui, ó. Na sua conta, withdraw. Withdraw to false pay. A captcha. Withdraw. Enviou 0.13 também. Vamos lá. Aqui, ó. Então ela é igual a Karen, né? Vamos aqui essa daqui. Pronto, essa aqui paga 0.40 a cada 1 minuto e meio. E são 20 claims por dia. Então essa aqui é mais complicada de fazer. Eu fiz uma vez, ó. Refresh. Essa é mais trabalhosa. Provar que é humano. Ela sempre troca de short link. Vou esperar aqui 16 segundos. Então, clicar aqui. Vamos lá. Cliquei. Descer a página e clicar no Click to Sidebar. Vai aparecer o botão aqui, Click to Click. Aqui, ó. Apareceu. O banner lateral. Ok. Desce. Clica aqui primeiro, uma vez. Ter cuidado com isso aqui que ela muda de aba, ó. Ver qual é. Essa já não é. Fecha. Pronto, volta. Fecha. Lá novo. Clique aqui. Aí aparece o click to. Aí aparece aqui embaixo. Isso aqui, click here to continue. Desce. Você vê que ela é bem trabalhosa, né? Paga 0,40, né? Desce, aí espera o tempo. Get link. Get link. Vamos lá. Aqui meu endereço. Já fiz uma vez. Primeira parte foi feita. Faz jogar capture. Vamos lá. Pronto. Faz aqui o antibot. Lembrando, errou. Aperta reset. Get reward. Aqui, ó, 0.39 Doge foi enviado. Tá, vamos lá. Fresh. Aqui, ó, I'll see Doge false. Beleza? Próxima. Essa aqui, dá um refresh. Essa paga o quê? 10 minutos, a cada 10 minutos. E aqui você vai provar que é humano para duplicar. Aí vai para 100% de bônus. Vai para 0.40, ou para 0.48, ou para 0.56. Tá aqui o pagamento da galera, ó. 0.56, 0.48, 0.56. Vamos lá, provar que é humano. É assim, trabalhar com falso, você tinha que trabalhar duro. Isso aqui é um trabalho, é dinheiro. Isso aqui não é hobby, não. Tá?
Recapture. Ela tá lendo. O vídeo vai se estender um pouco, mas era importante eu fazer aqui, né, os short links. Porque só mostrar as falsas e pronto. Quem sabe fazer, né? Mas quem não sabe já tem uma ideia. Não que vai ser igual, né? Pode ficar mudando. Ok. Click here to continue. Espera 10 segundos. Tá terminando. Get link. Fecha. Get link. Ok. Aqui eu dupliquei meu valor, né? Pronto. Já tá minha carteira aqui. Faz o recapture. Ok, eu vou fazer um antibot novo aqui. 1, 6, 10, 2. Lembrando, errou. Aperta reset. Get reward. Aqui, ó, 0.42 foi enviado. Vamos lá, refresh. Ok, vamos para a última. Refresh. A minha carteira já está aqui, ó. Fast pay, coloca. Fecha. Quando você isso, volta. Ah, não, cadê? Cadê? Fazer o que aqui? Acho que é Hunter. Watchpoint. Iron Faucet. Pronto. Ataque carteira. Faz aqui o capture. Faz antibot. 8. 2. 10, 7. Espera. Ó, 0.11 Doge foi enviado. Vamos lá. Pronto. Beleza? Então é isso aí, ó. Dê o seu like aí, o joinha, se inscreva no canal, acione o sininho para receber os nossos vídeos. Fui!